Boa tarde. Portanto, eu queria hoje dar uma talk relativamente simples de conceitos, ok? Portanto, não vou entrar muito em pormenores. Vou tentar explicar o melhor possível. Parto do princípio de que todos vocês têm noções básicas de química e de bioquímica e pelo menos algum conhecimento em espectrometria de massa, mas mesmo que não tenham, acho que vão perceber a apresentação. E, de facto, eu intitulei a minha apresentação Analytical Chemistry Driving Personalized Medicine, porque com o desenvolver da química analítica, com o desenvolvimento da espectrometria de massa de alta resolução, os químicos analíticos viramos médicos. E viramos médicos porque nós conseguimos diagnosticar, conseguimos inclusivamente fazer prognóstico, conseguimos fazer seguimento das terapias, simplemente utilizando conteúdo de proteínas de qualquer ser humano, ok? Mas antes de começar a explicar no pormenor como é que a química analítica tem virado instrumento que nos próximos 20 anos vai ser imprescindível nos hospitais, imprescindível na medicina moderna, permitam-me, portanto, introduzir antes e mais nada a minha equipa. Bom, esta é uma foto que vai passar a história, espero, muito pronto, porque o ano próximo espero que já não tenhamos este problema do coronavírus, estando a maior parte da população mundial vacinada. Esperamos que não haja uma mutação no próximo inverno que nos obriga a continuar com a máscara a vida toda, não é? E esta é a foto que eu mais gosto, que é exatamente a mesma equipa de investigação, já sem máscara. Tenho que vos dizer que estivemos a aguantar a respiração durante uns 20 segundos enquanto tomavam a foto, porque o espaço era fechado, embora tenhamos mantido a distância, não quisemos correr nenhum risco, e, portanto, durante 20 segundos a gente não respirou, tiramos a foto e voltamos a pôr a máscara a seguir, não é? Pronto. Portanto, este é o Mannequin Peace de Bruxelas. Se vocês vão a Bruxelas, esta é uma das visitas obrigatórias à cidade, ok? Para ver o Mannequin Peace, o menino. Vão a ficar bocadinho desapontados, porque é uma estátua, portanto, mesmo muito pequenina, mas é muito famosa aqui na Europa, não é? E trago aqui ao Mannequin Peace, porque, de facto, eu vou focar uma parte da apresentação na urina, porque a urina, de facto, vai ficar gold standard em análise proteômico muito em breve. E, portanto, a urina é constituída basicamente por água, todos sabem isso, mas tem, de facto, uma porcentagem de proteínas muito grande, ou de fragmentos de proteínas muito grande, que, portanto, até agora sabia-se que havia proteínas, mas não se tinha certeza, não se tinha noção da quantidade de proteínas tão grande que está contido, na urina, ok? E, de facto, seguindo essas proteínas, como vou explicar agora, vamos a conseguir fazer seguimento da saúde das pessoas. Pronto. E, de facto, vamos a falar antes bocadinho das proteínas, ok? As proteínas, todos sabemos, existem no nosso organismo com múltiplas funções. Portanto, temos a função de defensa, temos a função de comunicação, funcionam muitíssimas como enzimas, sem as enzimas nós não conseguiríamos sobreviver, obviamente. Em transporte, proteínas de armazenamento, ferritina, ferro, enfim. E fundamentalmente também como parte da nossa estrutura corporal, não é? Tem imensas funções. Pronto. Agora, o que sabemos realmente das proteínas? Pronto. Sabemos que as proteínas controlam quase todas as reações importantes do nosso organismo. Mas, mais interessante do que isso, sabemos que os níveis das proteínas mudam com a nossa condição vital, ok? Por exemplo, depois de uma comida, os níveis de insulina, e isto é algo que todo mundo conhece, aumentam. Ou, por exemplo, durante uma infecção, os níveis de uma outra proteína, que é chamada amiloperoxidasa, depois voltarei a falar desta proteína, também aumentam, não é? Para nos defender daqueles organismos que nos invadem. Pronto, já sabemos isto das proteínas. Muito bem. O que mais sabemos das proteínas? Pronto, sabemos que as proteínas estão constituídas fundamentalmente por partes mais pequenas que nós costumamos chamar peptídeos, e os peptídeos sabemos que estão constituídos por aminoácidos, ou indo ao contrário, as unidades básicas são os aminoácidos, os tijolos das proteínas são os aminoácidos, que se organizam em peptídeos,
para depois organizarse numa estrutura superior que seria a proteína propriamente dita. Não é? A efeitos práticos, uma proteína acaba por ser uma linha, podemos considerar uma linha de enlaces peptídicos, que seriam estes enlaces carbono-nitrogênio, mas a parte mais importante da proteína são aqueles blocos de aminoácidos que ficam virados para o exterior ou para o interior de uma estrutura tridimensional que as proteínas acabam por formar. Muito bem. Agora, a questão é, podemos comunicar com o nosso organismo, ok? Lendo de alguma forma, interagindo de alguma forma com as nossas proteínas, esta seria um bocadinho a grande questão científica. Agora, esta questão científica tem três desafios, ok? O primeiro dos desafios é, como é que eu faço para obter e preservar uma cópia, ok, do livro vivo que é o nosso organismo? Porque se eu posso apanhar uma amostra e não a posso analisar no momento, como faço para preservar? Como faço para tomar? Portanto, aqui a química analítica entra para ensinar as pessoas como coletar essa amostra, como tratar essa amostra e como preservar essa amostra. Eu vou explicar isto com um foco em urina, ok? Segundo desafio. Muito bem, eu consegui ter uma cópia, consigo preservar a minha urina, ou sangue, ou lágrimas, ou tecido, pero como é que eu depois consigo ler essa cópia? E aqui é onde consegue vir a espectrometria de massa que nós chamamos shotgun mass spectrometry, ok? E o terceiro desafio final é, muito bem, já tenho a amostra preservada, já consigo ler as proteínas dessa amostra, como é que eu interpreto toda essa informação? Pronto, e aqui é onde faz fincapé, onde entra a bioinformática, ok? Funcionaria como se fosse o Google Translator. Pronto. Agora, vamos a falar um bocadinho do primeiro dos desafios e como nós temos contribuído a ultrapassar este desafio. Só para que vocês se façam uma ideia da importância deste desafio. Nós temos uma cooperação muito frutífera com um hospital dos Estados Unidos, com o quinto melhor hospital dos Estados Unidos, que está na Pittsburgh University, que é o Pittsburgh Medical Center. Pronto, para eles nos enviar as amostras, aquilo é uma logística danada. Isto porque as amostras têm que vir em gelo seco para preservar. Nós temos que mandar sempre as amostras, têm que ser de preferência uma segunda ou uma terça, porque não podem ficar depois na fim de semana parada no aeroporto. Porque no aeroporto nós nunca temos a certeza de que alguém está mesmo a repor o gelo seco para manter aquilo frio, não é? E depois é o preço, porque mandar numa caixa de gelo seco, aquilo é muito dispendioso. Pronto, e então nós acabamos por desenvolver o seguinte tratamento. O que a gente faz é, apanhamos uma amostra de urina, de facto como funcionamos também com um hospital aqui em Lisboa. Nós, por acaso, temos a colaboração espontânea de um taxista. Uma das grandes coisas de fazer ciência e de trabalhar em cancro é que quando tu explicas às pessoas que estás trabalhando em investigação de cancro, como, infelizmente, todos temos algum familiar que, de uma forma ou de outra, tem padecido cancro, espontaneamente as pessoas se voluntariam para ajudar. E, de facto, temos um taxista que nos faz desta feta. E, portanto, quando nós temos uma urina, ele vai ao teu hospital, apanha a urina e nos traz a urina a nossa universidade. Só para que vocês se façam uma ideia, portanto, isto é uma grande capital, em Lisboa. O hospital está do outro lado do estuário, do outro lado do Rio Tejo. Aqui, portanto, o hospital, cruzar a ponte, é a única ponte que há praticável aqui em Lisboa. A outra, mas está muito mais afastada. E, portanto, para nós é muito importante ter uma pessoa do lado de Lisboa que nos faça este serviço. E é espontâneo, o senhor só cobra carreira, não cobra mais. Nunca. Eu até o convidei a comer. O senhor diz que não quer, que está muito contente com a sua contribuição. Pronto. Então, a urina chega, nós centrifugamos a urina e depois, basicamente, o que fazemos é aliquotamos a urina e a congelamos, ok? Depois de centrifugar para eliminar o debris. E agora vem a parte interessante. A parte interessante é a utilização de uns filtros que são do tamanho de um Eppendorf. Agora vou mostrar, ok? Que nós centrifugamos a nossa, um certo volume de urina. E o proteoma, a proteína toda, fica aqui acumulada na membrana. Isto é uma membrana cutoff, que tem outra vantagem. Vocês podem escolher ou de 30 kilodaltons, ou de 10 kilodaltons, ou de 20, ou de 40. Podem escolher o tamanho que melhor entenderem, ok?
Depois, nós fazemos aí o tratamento de digestão que eu vou explicar agora. Depois, vamos à espectrometria de massa. E depois, apanhamos os nossos dados e os tratamos bioinformaticamente. Todo este protocolo é o que vou tentar explicar agora para finalmente concluir com a informação de medicina personalizada. Este é, resumidamente, o nosso protocolo. E agora, como fazemos, uma vez que tomamos a urina, a parte importante, como é que eu faço para preservar esse livro, para preservar essa cópia? Pronto. Fazemos assim. Pronto. Esta urina, este é o filtro, ok? Aqui está a membrana. E agora, basicamente, vamos a introduzir aqui 1 mL e meio de urina. 1 mL e meio, não precisamos de mais, ok? Vamos a centrifugar para tirar o líquido e deixar que fique aqui a nossa proteína almacenada na membrana. E o que podemos fazer com essa membrana? Isso que vem agora. O que podemos fazer com essa membrana? Pronto, agora o que vamos fazer é introduzir essa membrana neste pequeno cartucho de preservação que está aqui. E agora vamos introduzir, este cartucho tem aqui uma abertura, entra nesta máquina que se chama o Stabilizator, nós desenvolvemos isto com uns suecos faz 10 anos, e basicamente esta máquina o que faz é tira o ar, e portanto tira o oxigênio de dentro do pacote, ok? E depois leva o cartucho até os 95 graus centígrados durante 30 segundos, que é para, se houver bactérias ou proteasas. Pronto, entre que retiramos oxigênio e fazemos esta espécie de pasteurização, ok? Nós conseguimos preservar o proteoma sem necessidade de refrigeração. E depois é facilérrimo de enviar aos colegas, porque podemos utilizar um envelope qualquer, um envelope plástico, nem precisamos gelo, nem precisamos de marcar nada especial, ok? Vejam, vejam. Pronto. Portanto, já temos uma forma de separar o proteoma. Isto pode-se aplicar a sangue, pode-se aplicar a qualquer extracto proteico, ok? E, portanto, temos agora uma forma de preservar mesmo em bancada, sobre a bancada, pelo menos, nós testamos isto, pelo menos até 6 meses, sem nos preocupar de que aquilo se degrade, ok? E eu acho que isto pode dar para mais tempo, mas nós não testamos, testamos até 6 meses. Pronto, agora, já temos a cópia do nosso livro biológico, ok? Agora, como é que nós vamos a ler essa cópia? Pronto. Este é parte de um vídeo que nós adaptamos da Emerson Biosciences, ok? E, portanto, vou explicar aqui o processo que nós fazemos em proteômica para conseguir ter os peptídeos, para depois conseguir ir ao espectrômetro de massas, ok? E pronto, o primeiro que nós temos que fazer é desnaturar a proteína. E, portanto, nós primeiro quebramos a estrutura tridimensional da proteína e, a seguir, vamos a cortar a proteína com umas enzimas muito específicas. Normalmente nós utilizamos tripsina, há outras, mas é a estándar, ok? E esta enzima tripsina corta sempre a minha proteína nos mesmos pontos, em lisina e em arginina. E, portanto, se vocês aí no Brasil ou aqui temos a mesma amostra, a mesma proteína, vamos a obter sempre os mesmos fragmentos, os mesmos peptídeos. Muito bem. E agora, como é que eu consigo ler o livro? Vou explicar isto com espectrometria de massa MALDI, mas efeitos práticos é mais ou menos assim com electrospray também, ok? Muito simplificado. Basicamente, nós, o que fazemos é introduzir
nun espectrómetro de masa, aquí no caso do malio, utilizamos unha matriz, que é isto que vocês ven aí agora cristalizando, disparamos un láser, e o interesante é como nos introducimos esos peptídeos nunha cosa que se chama tempo de Bohr. Os peptídeos chegan a un detector, e eu consigo ligar o tempo de Bohr con a masa do detector, con a masa do peptídeo, ok? Pronto, dito de outra forma, no caso do MALDI, cada tempo de chegada en percorrer o meu tempo de Bohr vai me indicar un número que podo asociar a masa, e, portanto, consigo saber qual é a masa do peptídeo. Ora ben, isto sírveme para o quê? Bom, eu posso utilizar o conjunto de masas de peptídeo da proteína, ou posso ir un bocadinho máis fino, ok? E posso ir un bocadinho máis fino, esperen aí onde está o vídeo, e posso complicar un bocadinho máis a análise dentro do espectrómetro de masa, posso voltar a facer voar os meus peptídeos para finalmente fragmentar cada peptídeo e obter a secuencia dese peptídeo, ok? O que nos estamos a ver aquí agora é repetido a parte onde só teño as masas dos peptídeos, mas eu consigo avanzar e complicar o vídeo un bocadinho máis, déseme caber se por acaso metí o vídeo certo, que eu acho que sí, eu consigo, exactamente, eu consigo seleccionar un grupo de peptídeos, os consigo fragmentar adicionalmente, e depois consigo ter os aminoácidos, consigo ter a secuencia deses peptídeos, ok? Isto é moito importante, por quê? Porque se eu consigo ter a secuencia do peptídeo, eu consigo comparar dúas proteínas moito próximas desde que elas sean diferentes nuns poucos aminoácidos, cosa que iremos ver, nos utilizamos para identificar diferentes estirpes do coronavirus. Eu vou explicar isto en breve, ok? Mas pronto, isto é a conclusión do vídeo, en donde finalmente nos conseguimos ter, por tanto, esta secuenciación dos peptídeos. Por tanto, nesta fase do campeonato, o que eu sei? Sei como obter unha mostra, sei como preservar esa mostra e sei como ler esa mostra, ok? Este é o proceso que nos facemos no noso laboratorio, e agora vou dar aquí tres conceitos, tres ideas claras que nos temos desenvolvido de aplicación de proteómica a medicina, ok? Pronto. Bom, antes de explicar isto, tenho que explicar a terceira parte, desculpa, não tinha explicado a terceira parte, que é como eu consigo ler, como é que eu consigo trasladar essa informação das proteínas. Pronto, isto é a parte mais importante. Agora, todos vocês sabem que o código genético, não só do ser humano, de muitos outros animais, já está descodificado. Se eu sei qual é o código genético, eu posso, em teoria, in silico, reconstruir desde o DNA até a proteína, ok? Isto é muito simplificado, mas basicamente, se eu tenho o DNA, consigo saber as proteínas que esse organismo consegue gerar de uma forma teórica. E eu posso pôr todas essas proteínas numa base de dados. Pronto. E eu posso gerar um programa em donde eu digo ao sistema, pronto, agora tu fazes o quê? Tu agora vas a simular que cortas cada proteína da tua base de dados con tripsina. E vas a facerme unha outra base de dados con todos os peptídeos, ok? Pronto, e a efectos prácticos, o que acontece é que cando eu faço a miña análise, teño unha serie de masas experimentais, aquelas que eu mostrei no vídeo, e o computador compara esas proteínas experimentais con aquelas que están na base de dados, e cando tengo un match, ele me diz, esta é a proteína. Bom, até faz 4 ou 5 anos, este era un pouco o sistema estándar que nos facíamos en proteómica, só conseguíamos identificar as proteínas. Para cuantificar, era moito complexo porque nos tiñamos que facer labelings, ok? Tiñamos que utilizar isótopos para conseguir cuantificar, non vou explicar isto. Mas entón chegou a proteína de alta resolución e ficou barata, agora barata entre aspas, mas pronto, xa non é tan cara como era antes, se consigue meter no laboratorio. Portanto, agora non só conseguimos identificar, conseguimos cuantificar. E agora existe unha metodoloxía de cuantificación que é a que nos estamos utilizando no noso laboratorio, que sen retas de calibración e sen estándares consigue cuantificar
as proteínas do proteoma, nós estamos a quantificar de uma forma muito rápida, por volta entre as 1000 e as 2000 proteínas. E a quantidade de informação que se consigue com tantas proteínas é tanta que agora o bottleneck, okay, portanto, onde está o problema que ficamos mais demorados, é na parte bioinformática, porque tanta informação a tratar. Só para vos dar uma ideia, nós acabamos de lançar um artigo com uma série de dados e acabamos de perceber que ainda conseguimos lançar um segundo e provavelmente até um terceiro, só compartimentando a informação que temos, porque a informação que temos pode ser direcionada para diferentes partes. Vou mostrar isto agora. Como é que nós fazemos isto? Bom, de uma forma muito, muito, muito simples. Se vocês têm um controle, por exemplo, uns indivíduos sãos, fazem todo este protocolo, apanham a urina, preservam a urina, depois fazem a digestão da urina, vão ao espectrômetro de massas, vocês têm as vossas proteínas. E fazem o mesmo depois com, por exemplo, uma série de pessoas doentes, com um cancro ou com outro tipo de doença. Fazem exatamente o mesmo com o sangue ou urina, e depois vão a ter também umas proteínas quantificadas para esse grupo. Depois comparamos, ok? E ao comparar, sempre vamos acabar por ter o que nós chamamos, entre outras coisas, isto é o mais simples, volcano plots. E o que é um volcano plot? Um volcano plot é uma comparação, basicamente, entre dois grupos de proteínas diferentes, por exemplo, as tiradas de um grupo de doentes e as tiradas de um grupo de indivíduos sãos. E o computador, o que nos diz, cada pontinho, cada bolinha é uma proteína. As que estão a vermelho são as proteínas que estão sobreexpressas, por exemplo, na malta que tem cancro. E as bolinhas azuis são aquelas bolinhas que estão subexpressas na malta que tem cancro, em comparação com os indivíduos que estão sãos. Okay? As cinzentas não me interessam porque não são estatisticamente diferentes. Muito bem. Agora, eu já identifiquei as proteínas que estão diferenciais. Essas proteínas diferenciais, eu posso pensar que são, a causa da sua diferença, é mesmo a doença. Não é? Pronto. E o que é que eu faço? Apanho essas proteínas, vou à bioinformática, e depois obtenho interações deste género. Por exemplo, no caso do bladder cancer, nós acabamos por perceber que temos um problema que é fundamentalmente inflamatório, ok? E temos um problema que é fundamentalmente de defesa imune, ok? Temos aqui a defesa imune, temos o platelet de granulation, e, portanto, isto bate muito bem. Por quê? Bate muito bem porque o bladder cancer é um câncer que evoluciona de forma invasiva, ocupando o músculo, ok? E depois, pronto, se não se opera, se estirpa, acaba por dar metástase e, pronto, acaba como todos os cancros, né? Infelizmente, com a morte da pessoa. Pronto, e isto é um bocadinho a parte da leitura. Ou seja, neste momento, nós já sabemos como apanhar a amostra, preservar a amostra, tratar a amostra, ler a amostra e interpretar a amostra. Pronto, e agora que sabemos fazer tudo isto, o que é que conseguimos explicar? Pronto, então vamos a ver, nós começamos por aplicar isto em renal carcinoma. Então, vejam lá o problema. Quando alguém, infelizmente, apanha cancro renal, vai ao médico, o médico olha para aquilo, e existem diferentes tipos de cancro renal, alguns que são mais agressivos, outros que são menos agressivos, mas, de facto, há dois que são muito parecidos. Okay? E, portanto, muitas vezes acontece que o médico não sabe se um cancro benigno, são os oncocitomas, portanto, eles são benignos, não é necessário extirpar o rim, ou o cromofobe, que é muito parecido, mas esse que é maligno. Pronto. Os médicos, quando têm dúvidas, é assim, vocês têm dois rins, nós todos temos dois rins, se um tem cancro e o outro está são e eles têm dúvida, eles cortam. Acabou, fim da história. Pronto, e depois fazem as biópsias e acabam por descobrir que em alguns casos não tinham que ter cortado, mas é tarde, o rim já está fora. Pronto. E o que é que nós acabamos por fazer? Os nossos colegas da Pittsburgh, e portanto isto foi feito com a ajuda do diretor do Serviço de Patologia, o ilustre professor Rajib Dir, okay, que é o chefe do serviço e de facto vai ficar agora chair de uma das vai ficar head de uma das chairs da Pittsburgh School of Medicine, ok? E, como podem ver, e de facto temos aqui uns dados muito interessantes, acabamos por conseguir separar perfeitamente os quatro tipos de cancro que nós temos aqui,
okay, do tecido sao. E até moito engraçado, porque este que está aquí, que é un cocitoma, que están a ver aquí, fica moito pertinho deste outro que está aquí, que é o tecido sao. E, de facto, este cancro é o cancro que é benigno. E fica moito perto do tecido sao. Están a ver? E depois é fantástico, porque o seguinte, que é o cromofobe, que é aquele que é moito difícil de distinguir, é máis parecido con un cocitoma, eles barallanse moito, do que con os outros dos tipos de cancro. Portanto, isto bateu perfeitamente a bota con a perdigota. Ainda máis, facendo este proceso que nos temos para cuantificar as proteínas, nos conseguimos descubrir 200 proteínas diferenciais. Agora, vexan, o concepto de biomarcador, o concepto de biomarcador está evoluindo. Se antigamente era, pronto, esta proteína está presente ou non está presente, agora, como con a espectrometría de masa de alta resolución, conseguimos cuantificar, agora, que é que acontece? Acontece que agora a proteína pode ser a mesma, desde que teña níveis diferentes, eu consigo utilizar esa proteína como un biomarcador, ok? E nos encontramos até 200 proteínas que consiguen diferenciar perfeitamente os 4 tipos de cancro. E desas 200, nos fomos procurar aquelas que estadísticamente eran máis potentes. Por exemplo, deste grupo que está aquí, o nivel desta proteína, ok, está, como poden observar, embora ben separada, non se cruza con as outras, con os níveis que ten nos outros cancros, non é? De facto, nos escollimos depois con os nosos colegas de Pittsburgh, porque isto foi feito por espectrometría de masa. O que fizeron os nosos colegas de patología? Seguiron as proteínas que nos recomendamos e foron procurar por histoquímica nos tecidos se batía a bota con a perdigota. Pronto. E agora, acontece que nos dicemos, pronto, esta proteína que está aquí e esta proteína que está aquí son as que ten unha distancia maior entre as outras, tenten estas dúas. Pronto. E fizemos así con todos os cancros, ok? Por exemplo, aquí, a que escollimos foi esta. Non estou dando os nombres das proteínas porque este artigo está neste momento en revisão, ok? Pronto. E, efectivamente, eles utilizaron 128 slides de tecido, ok? E tiveron aquí, de facto, un resultado bestial. Pronto, eu dixe que non podía pôr as proteínas, pronto, esquecime de as apagar aquí, pronto, entón fican aquí esas proteínas postas, a vida é así. Pronto, temos aquí unha das primeiras proteínas, ok, que consigue distinguir perfeitamente o clear cell carcinoma, que está aquí, ok, e en cuanto que non marca, por isto química, os outros 3 tipos de cancro. Mas máis interesante do que isto é que nos temos aquí unha proteína que nos consigue distinguir algo que os médicos, que os patólogos non consiguen distinguir, que é os 2 tipos diferentes de papillary. Há 2 tipos diferentes de papillary, cada un ten a súa connotación diferente, ten un tratamento diferente, e eles ten moita dificultade para distinguir, e nós, de facto, conseguimos distinguir perfeitamente. Okay? Pronto, e por aí fora. Portanto, o que vos posso dizer é que nós estamos moito contentes con este resultado, porque estamos ajudando moito a malta de patología. Eles ainda están máis contentos do que nós, porque agora están probando máis daqueles biomarcadores. Eles já nos ligaron por telefone a dizer que já ten bué de dados con máis biomarcadores e que, portanto, que isto é unha especie como de mina de ouro para eles. E eu espero que depois isto se consiga aplicar unha vez aceite para publicación en todo tipo de cancro, porque ainda há moitos cancros que por isto química non se consiguen distinguir. Ora ben, e dou un aviso para os médicos que estejan presentes aquí. En máis de 10 anos, a histoquímica vai mudar para de histoquímica de biomarcadores, como estamos facendo aquí, de teñir e de ollar, vai mudar para histoquímica por espectrometría de masa, ok? Porque eu consigo facer todo moito máis rápido, máis eficientemente, con un espectrómetro de masas, do que con histoquímica clásica. Faz 15 anos, eu fui dos primeiros a utilizar MALDI para identificar bacterias. Ainda non existía o MALDI Typer. E, na altura, eu dixo aos médicos, vocês ten que se adaptar porque van a ficar completamente ultrapasados. A espectrometría de masa vai ser o estándar para diagnosticar e para tipificar bacterias. E, de facto, agora en todos os hospitais, aquí na Europa, todos os hospitais ten o BioTyper da Bruker para identificar bacterias. Donde está o desafío agora? En utilizar a mesma tecnoloxía para saber que estrains son multiresistentes antibióticos e quase que non son, mas eles van chegar lá, ok? Pronto.
Segundo exemplo, este é un dos que eu máis gosto. É un exemplo en bladder cáncer. Ten sido desenvolvido pelo Dr. Santos e pelo Luis Carballo, que é o noso alumno de doutoramento máis... portanto, ten máis dois anos de doutoramento, é brillante. Okay? E, de facto, o que nós temos é, como vos indiquei antes, nós conseguimos comparar doentes que están nun estadio de bladder cáncer moito avanzado con doentes de cancro que están nun estadio menos avanzado e conseguimos encontrar as proteínas diferenciais, ok? Portanto, que diferencia un estadio avanzado do bladder cáncer dun estadio inicial do bladder cáncer? E depois, lemos ese conxunto de proteínas e acabamos por encontrar unha serie de pathways e isto que vai mudar completamente a visión dos biomarcadores. Os biomarcadores van a pasar historia. O futuro vai ser o diagnóstico e o prognóstico utilizando o pathway, ok? E o que é o pathway? O pathway, basicamente, é eu teño 70, 80 proteínas diferenciais, agrupo esas proteínas diferenciais pelo pathway onde están envolvidas, e eu comparo o pathway e os níveis dese pathway en cada estado, en cada estadio, non é? E se ollan para aquí, este sería o estadio do nivel avanzado de bladder cancer, e este é o estadio inicial, e como poden ver, só dos exemplos. Aquí a defensa contra bacterias e contra a invasión de organismos externos está moito maior. Ou, por exemplo, o MAPK, que é característico do bladder cáncer, cando este pathway está moito activo, é un má prognóstico para o doente, ollen que está realmente comparado con o primeiro nivel moito expreso. Muito ben. E como é que eu consigo utilizar isto en medicina? Pronto. Antes de contar isto, quero vos contar unha cousa. Exame está a doer, só de haber. Como que diagnostican os médicos se temos os homens este tipo de cancro? Bladder cáncer. Porque ten que meter pelo penis, isto que vos están a ver aí, okay? Chegan até o final, moito ben, e logo depois está o cancro, no mesmo día, no bloco operatorio, e que raspan. Portanto, o problema, un dos problemas é que este é un cancro moito caro, en termos económicos para os hospitais, porque eles precisan do bloco cirúrgico para diagnosticar. Ok? Pronto, e o que nós temos desenvolvido é unha forma de o facer simplesmente utilizando a urina. Ok? Ok, portanto, isto basicamente como funciona. Agora vamos a profundizar un bocadinho máis, ok? Vou trazer aquí brevemente un exemplo. Portanto, este foi un doente que cando chegou con síntomas de bladder cáncer, antes dos médicos facer nada, de o tratar, ok? Nos tomamos unha urina.
Isto que nos chamamos a urina onset, ok? De facto, o señor tiña bladder cancer, foi operado no mesmo día, e un mes depois, ele deu-nos unha outra urina que nos pedimos, e ao analizar a urina, o que nos observamos foi que todos os pathways estaban máis ou menos ao mesmo nivel. Pronto. E nós sugerimos aos médicos que algo se estaba pasando, que probablemente non tiñan feito ben a limpeza do cancro, que tiña tido un relapso agresivo, mas algo de errado, non é? Eles chamaron ao doente, foron facer probas ao doente e acabaron por verificar que efectivamente o doente tiña cistite. E de facto, como isto é algo moito novidoso e nós ainda estamos a por todas as pezas juntas, acabamos por perceber que aquí no B2, se vocês olhan, o pathway 8, que é oncogénico, está a disminuir, enquanto que o pathway que P4 e P3, o P4 e o P5, e 3, 4, 5, que ten a ver con o sistema de defensa de invasión de bacterias, estaba activado, ok? E, de facto, fuimos a ver aquela proteína amiloperoxidasa por ELISA, aquela que eu contei ao inicio que nos secretamos para nos defender das bacterias, e, efectivamente, acabamos por perceber que tiñamos quase 100 veces máis amiloperoxidasa do que quando foi diagnosticado de cancro, portanto, confirmando que aquilo era mesmo uma infecção. De facto, 3 meses depois, foi feita uma citoscopia e ele estava muito perfeito. 14 meses depois, pedimos uma urina e podem ver que o senhor tem todos os níveis relacionados com defensa e relacionados com, portanto, com defensa imunológica e com inflamação, os tem todos já a uns níveis normais. Pronto, entretanto, nós temos também aqui uma coisa muito curiosa. Como nós quantificamos tantas proteínas, podemos quantificar também individualmente biomarcadores que já estão descritos na literatura individuais. E podem ver que, se nós comparamos nos 3 pontos, aqueles que estão a verde funcionam como estão descritos na literatura. Se vamos de B1 a B3, estamos à espera de ter uma disminuição de ApoE, de MP9 e de ApoA4. Mas, por exemplo, o AGT, o RM1 e o CDH1 não servem. Estão descritos na literatura que têm uma dada variação de incremento ou de diminuição e nós, de facto, observamos foi o efeito contrário. Isto para vos explicar o quê? Que o biomarcador, que provavelmente funciona para uma dada pessoa, pode não funcionar para outra, ok? Por exemplo, biomarcadores que são descritos para caucásicos, porque são feitos na Europa e o cálculo está feito na Europa, podem não funcionar para asiáticos, e aqueles que estão descritos para asiáticos podem não funcionar para caucásicos. O pathway engloba 30, 40, 15 proteínas e, portanto, se nós estamos a ter uma defensa contra uma bactéria, se nós estamos a ter uma defensa contra uma inflamação, dá igual que você seja caucásico, que você seja africano, que você seja asiático. A resposta global vai ser a mesma. E, portanto, globalmente, nós conseguimos perceber muito melhor o que se está passando no corpo. Ok? Pronto. E, finalmente, já estou quase a acabar, o que podemos fazer relativamente ao COVID-19? Como que a espectrometria de massa, como que a química analítica pode ajudar neste campo? E aqui, outra vez, temos ao Dr. Santos, porque o que vou explicar aqui foi toda a ideia dele, mas os resultados estão sendo fantásticos e eu estou realmente a namorar esta ideia e a envolver-me nela por toda a informação que pode dar a espectrometria de massa, não é? Para aqueles de vocês que não saibam, o COVID acaba por ser um dos vírus relativamente... os vírus são uma coisa muito simples, não é? Acaba por ser, antes de nos infectar, é uma cápsula que tem efeitos práticos, 4 proteínas, ok? Sendo que 3 são o constituinte principal da membrana e depois tem o RNA com uma proteína nuclear, ok? Que é a que ajuda a manter o RNA circular. E precisamente são estas 3 proteínas, especificamente a spike protein, todos ouviram falar dela, que é a chave para entrar nas células e para invadir, ok? Pronto. Agora, sabem que, aunque se podem fazer testes de saliva, o estándar aqui na Europa, pelo menos em Portugal, já está a mudar, mas ainda continua a ser muito utilizado, é a saragatoa, ok? Pronto, aquela que se mete pelo nariz. E, portanto, nós o que estudamos foi, se éramos capazes de determinar a presença do vírus, fazendo um tratamento analítico que conseguisse, de alguma forma, separar o vírus, ok? E, de facto, nós temos desenvolvido essa forma e nós conseguimos distinguir 2 coisas muito importantes. Primeiro, conseguimos distinguir
aqueles doentes que têm uma carga viral baixa, no momento em que a análise é feita, seriam os verdes, aqueles que têm uma carga viral alta, e ainda conseguimos distinguir o vírus COVID de outros vírus da gripe, ok? E podem ver que o vírus COVID em carga alta e em carga baixa, ok? Dá, de facto, dos resultados próximos, mas diferentes. Agora, chegou, como vocês sabem, variantes, mutações. Será que nós conseguimos distinguir também essas mutações? Pronto, e acabaram por chegar também a variante britânica, que é esta variante que nós temos aqui, agora verde, ok? E, efectivamente, esta variante britânica se agrupa num sítio diferente. Agora, os militares, que são os que nos estão ajudando com estas amostras, quando tentaram detectar este vírus, tiveram muitos problemas pelo procedimento estándar, mudaram o procedimento estándar a como tinha sido indicado pelas autoridades britânicas e aí deu positivo. Embora nós temos aquí este, que non se agrupa con os británicos, ok, e se agrupa con os de low carga viral. E nós achamos que este ten sido mal diagnosticado. De facto, agora estamos a facer análise genética de todas estas estirpes para verificar se por espectrometría de masa nós temos sido máis eficientes que os militares ao facer o teste genético. Mas ainda podemos facer máis cousas, ok? Ainda podemos facer máis cousas. Podemos analizar, daquela forma que vos expliquei ao inicio, que apañar, portanto, o peptídeo e ter a secuencia do peptídeo, nós ainda podemos comparar os peptídeos individuais do vírus estándar, por así dizer, con o vírus británico e, de facto, nos encontramos, sí, señora, que há peptídeos que son comuns, mas tamén encontramos peptídeos diferentes e, igualá, aquí está a mutación genética que foi descrita pelos nosos colegas británicos. Nos encontramos e, de facto, isto é de libro que eu ensino aos meus estudantes de bioquímica. Vesan lá. A variante portuguesa, ok, tem uma alanina aquí que é substituída por uma aspartico na britânica, ok? E essa diferença é uma diferença daquelas que eu descrevo como não conservativa, que o sistema descreve como não conservativa, mas que neste caso é uma não conservativa que triunfou, ajudou ao vírus. Reparem, muda um grupo apolar, CH3, por um grupo polar carregado a PH7. Isto quer dizer que a proteína, de certeza que muda a estrutura, muda a forma, e essa mudança de forma faz de certeza que a facilidade do vírus para invadir as células é a maior. Probablemente por alguma coisa de cinética, nós ainda estamos a investigar este pequeno pormenor, não é? Mas ainda conseguimos decir máis coisas aos médicos. Reparen, quando nós tiramos a saragatoa do nariz, non só ven o vírus, ven tamén componentes do doente. E, de facto, uma coisa muito engraçada que o Dr. Santos fez foi ir estudar estas diferenças, este componente adicional, e acabamos por perceber, fazendo aquela leitura do livro completo, acabamos por perceber que, quando temos a carga viral alta, a resposta que nós temos do nosso sistema imune é uma resposta inata, ok? Quando temos a carga viral baixa, nós temos uma resposta do sistema imune adaptativo. Isto é importante para os médicos, por quê? Porque o vírus, o COVID, como que actúa? O COVID tem um bocadinho de gripe, do vírus da gripe, mas também tem um bocadinho dos vírus do grupo onde ele é assinado. E para mim é uma espécie como de simbiose entre os dois tipos de vírus, ok? E de facto, um COVID normal comporta-se tipo uma montanha russa, portanto a infecção começa, vai aumentando, chega um topo, depois diminui com a defesa do nosso organismo, ok? Enquanto que o vírus da gripe, como o COVID, dá um jump rápido aqui e depois é que começa a descer, ok? E, portanto, quando nós temos a resposta innata, a rápida, isso significa que estamos ao início da infecção. E quando nós temos a resposta adaptativa, significa que estamos numa fase máis avanzada. Isto é muito importante para o médico, para o tratamento que tem que seguir. Se a isto vocês asocian que podemos definir qual é a estirpe en función do peptídeo, nós damos uma quantidade de informação bestial aos médicos. Ok? Pronto, isto é... E, portanto, isto son os tres exemplos do que, hoje em dia, a espectrometría de massa de alta resolução pode facer pela medicina. O futuro da medicina passa pela espectrometria de massa de alta resolução. Tenho que agradecer a Universidade Nova de Lisboa, a Nova School of Medicine, a Proteomás, a nossa associação, ao meu grupo, ao Laboratório Requinte, a Nova School of Medicine e a Universidade de Pittsburgh por
por toda a ajuda dada, a Fundación para a Ciencia e Tecnología de Brasil también, ok. E este é o noso campus, son todos benvindos, o Jameson fez o doutoramento comigo, xa é profesor no norte de Brasil, non vos consigo dicir agora, xa tivo unha branca exactamente en que universidade. Foi un prazer ter o Jameson connosco, o Arruda e moitos colegas da familia brasileira que están presentes hoxe aquí xa vieron a visitarnos tamén, portanto son todos sempre benvindos. Esta é a Caparica e unha das zonas máis bonitas de Portugal. Se vocês me siguen no Facebook, saben que eu posto moitas veces os meus paseos pela praia, eu moro mesmo moito perto da praia. E non posso finalizar esta presentación sen agradecer toda a amabilidade, toda a gentileza, o ben tratado que sempre fui pelo povo irmão do Brasil. Temos aquí, portanto, o Cristo de Rio de Janeiro, que cidade tan bonita, Rio de Janeiro, foi tocada pela mano de Deus. E depois temos aquí a Lisboa, que foi tocada con outro dediño, ok? De Deus, e temos aquí os dois Cristos, que están, a mí dame a impresión que están quase a abrazarse un a outro, ok? E como non podía ser de outra forma, temos aquí ao grande Mario Arruda, Marco Arruda. Marco, aquí nesta foto de 2009, foi quando decidimos levar o Congresso ICAP de Proteómica para Brasil. Aí foi onde eu acabei por coñecer a toda a familia brasileira. E isto, se non estou enganado, en Piracicaba, depois o Marco poderá conferir. Isto é en Águas de São Pedro. Isto é, se non estou enganado tamén, acho que é un lago que está en Campinas. Já agora, quero contar aquí unha anécdota. Quando estábamos paseando por este lago, logo á noite en Campinas, nos vimos uns animais que estaban ali por perto moito grandes. No inicio pensei que eran unha estatua, non é? Depois vi que se movían, vi que eran uns animais. Epa, eu comentei, epa, mas non sabía que había ursos aquí en Campinas. Pronto, finalmente non eran ursos, non me vai ser o nome. Eran capibaras, pa. E levamos un bon susto, nunca tínhamos visto capibaras. Aquí non há capibaras, aquí na Europa, non é? E eran ben grandes. Pronto, e isto foi no ciclotrón, que vocês ten aí no Brasil, tamén numa visita oficial, un sitio fantástico. Quero agradecer honestamente, pessoalmente, ao profesor Marco Arruda. Ficamos familia. Aquí o filho do Marco é quase uma sobrinha filhada para mí. Este foi o Marco que nos levou numa das nossas visitas a tomar uns sucos que vocês têm ali, mesmo espontaneamente na rua de caña de azúcar. Aqui na Europa não temos essa originalidade. Para Brasil é o máximo, não é? Pronto, queria acabar com esta foto do congresso que tivemos em Águas de São Pedro. E queria vos dizer que, certamente, eu levo mesmo ao Brasil no coração, ok? Sempre que o Brasil joga, eu ponho, vesto a camisola, ok? Pronto. E isto era, enfim, o meu muito obrigado para a família do Brasil, para o Marco, para o convite, para o Luiz, para a analítica, para toda a família química brasileira. Muito obrigado.